town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Olha aí, pessoal, mesinha terminada, ficou bacana, tentei explicar da melhor forma possível, mesmo sem ter falado nada, só em mímica aí, mas ficou bacana a mesa aí. Vocês puderam acompanhar o passo a passo aí da peça, cortando a tora na motosserra, lixando com os discos da cupim de aço, aplicando aqui o porcelanato, né, preto, depois lixando para ficar com esse aspecto de envelhecido. Então depois aí eu usei o Smart Resina aí, que é um produto 5 em 1, tá? Você pode usar como primer, selador, impermeabilizante, verniz e membrana de cura. Eu usei ele como um tingidor para tinta também aqui, ó. Ficou com esse aspecto aqui de pátina. Ficou bacana, ó. Os pés aqui tudo torto. Uns pés de madeira de ipê. Tá aqui minha popoca de lado. Nem minha popoca chafalha. Então, pessoal, se gostou do vídeo, compartilha. Não custa nada, tá? E aqui finalizei com verniz PU70, tá? A base de água. Finalizei no pincel, depois dei uma leve lixa e passei com uma buchinha de tecido. Se eu tenho aplicado na pistola, eu teria um efeito bem brilhoso, bem resinado, tá? Lembrando que na pistola o acabamento é mais fino, mais delicado, mas eu quis aplicar no pincel para você ver que também dá para aplicar, beleza? Então, tamo junto e até o próximo vídeo, tá, pessoal? Não esquece, link dos produtos que eu mostro no meu canal na descrição do vídeo, tá? Show, papai! Chama! Tamo junto!